right. Go to the right. Straight up. And to the left here. This hotel? Yep. Thank you. Welcome. It's close. Not so far away. It will attract more tourists to your shop. Thank you, thank you. Sir, your tea? Hmm? Tea drink? No, thank you, thank you. Cold drink. We just ate, we just ate. Cold drink. No, we just ate, we have everything. Thank you. Para você é melhor. Tá, sabe, pelo carro. Grande assim, porque grande que você vai fazer com grande. Olha o que queria. Hello. What are the prices? No. Uh-huh. What are the prices of those? This, this, and this. How much? The smaller one, how much? 300. 300. This. 2 and 450. Okay. So where is this manufactured? Yeah. In Delhi? No, Jaipur. Jaipur.
Jaipur or Jodhpur? Jaipur, Rajasthan. Rajasthan, Jaipur. Rajasthan, right. Yeah. This block print. Mm-hmm. Yes. Hand block. It's a hand blocker. Yeah. Yeah. Khud print karta. You do it by yourself? Hand block. Wow. Vamos, amor. Essa viagem à Índia, não é? Essa viagem terminou. É. Vai ser próxima. Muitas, próxima. Muitas experiências próxima. Boas, vividas, sentidas, tocadas, cheiradas. Você gostou? Gostei. O que é que você mais gostou? O casamento foi muito legal. Uhum. Experiência muito boa. A comida gostaste? Comida gostosa, danças gostosas, música gostosa, uhum. Cerimônias gostosas. Foi incrível, né? Agora só nos resta despedir. E esperamos que todos gostem dos vídeos. Se inscrevam no canal. Curtam bastante. Compartilhem. Compartilhem. Muito. Ha ha.